Olá! Hoje nós estamos na Teca Max. Mais uma vez eu estou colocando a minha voz, sobrepondo a minha voz, porque o som da loja estava muito alto. Mas hoje nós vamos ver cada item maravilhoso. Antes disso, eu peço a vocês que estão assistindo o canal pela primeira vez que deixem a sua inscrição, que venham fazer parte da nossa família, que deixe seu like. Eu tenho certeza. Certeza que vocês vão se apaixonar. Nós temos diversos tipos de filme, e vocês que já são inscritos, muitíssimo obrigada por compartilhar, obrigada pelas orações de vocês, pelo carinho de vocês, por tudo que vocês têm feito por nós nesse momento tão difícil. Muitíssimo obrigada, que Deus abençoe a todos. E vocês que são novatos, sintam-se abraçados, sejam muito bem-vindos à nossa família. Vamos começar. Como sempre eu explico, nem todas a ah, nem todos os preços eu consigo ver. Aqueles que eu consegui Ver, eu vou citar esse, por exemplo, é R$ 9,99. É uma peça da Murano, tá com preço maravilhoso e ela é linda. Ela é simplesmente maravilhosa. Os preços que eu não consegui ver, eu vou gravar. Aliás, já está gravado para vocês verem bem de pertinho. Essa peça é R$ 5,99, se eu não me engano. Eu acho que vocês conseguiram ver melhor do que eu. Achei bem linda, bem linda mesmo. Fiquei apaixonada, mas eu achei muito parecida com essa que eu já tenho, que é essa de trás, que até eu já fiz mesa posta com ela, que eu acho muito bonito, que também é da Murano. E ela tava por R$ 5,99 também. Sabe, os preços estavam bem, bem em conta, gente. Não estava mais aquele preço de R$16,99, que eu acho que assustou todo mundo. Acho que a moça saiu como uma louca colocando tudo R$16,99, porque não é possível, gente. Olha esse vaso, como estava bonito. Eu acho que vocês conseguiram ver o preço. Eu realmente não consegui. Esse eu não custei muito, não. Assim, não. Sabe, não, não. Não me disse nada. Sinceramente, não, não gostei. Esses italianos eu achei muito, muito lindos. Esse por R$12,99. Ele tem um tamanho bom. Ele tem um design muito bonito. Não sei por que eles não vieram aqui para casa. Eu acho que é porque eu já tenho dois bem parecidos, mas não, desse, não nesse design. Esse eu achei realmente lindo. Olha esse vaso grande como ele tá. Belíssimo, gente. Lindo, né? Maravilhoso. Tá precisando aqui em casa de armário para poder colocar minhas coisas. Estamos precisando de armários para guardar o que nós temos. Porque ainda tem muita coisa fora do lugar, gente, acredite. Eu não sei mais o que fazer, sabe? As coisas ficam sendo criadas assim na minha imaginação. Vou fazer isso, vou fazer aquilo. Mas é falta espaço. Olha esse centro de mesa de citrunho. Que coisa linda. R$14,99, se eu não me engano. Se eu, não, se eu conseguir ver, foi R$14,99. Achei muito lindo, gente. Olha esse de murano. Como tá lindo. Depois, eu vi que em outro local, alguém pegou um e deixou separado, sabe? Depois não deu preguiça de vir pegar o outro. De Depois eu. Sabe aquela história? Depois eu levo, depois eu compro. E você nunca compra, porque tem, também não tem mais. que Só vi os dois. Lindos, né? E, nossa, eu fiquei apaixonada por tudo. Você precisa ver as peças que eu comprei. Eu vou mostrar na sexta-feira. Mas cada peça é linda. Esses de R$3,99 para colocar a vela dentro. o mesmo florzinha, sabe? Na mesa posta, muito lindo. Esse pássaro eu achei lindo, mas só havia um. Já vai ficar tão solitário, não, não vale a pena. Olha essa pera que linda, gente. Linda, né? Esse vasinho pequenininho lembrou muito a minha infância, gente. Quando eu era pequena, eu tinha um de barro. Sabe? Meu pai comprava na feira de barro para poder decorar a casa de boneca. Eu amava. Olha esses como tão bonitos. Lindos, né? Esses com as florzinhas, assim de fora aquele limão também era para colocar flor amei essa chinesinha amei de paixão desesperada saí procurando outra eu digo, ah, é só uma não hum, não quero mas se tivesse o pazinho eu havia trazido para casa gente porque ela é muito linda muito linda fiquei apaixonada olha esse vidro com a corda não tá bonito ele Achei bem, bem especial, sabe? Você colocar flor, mesmo lâmpadas dentro, fica bonito. Olha esse prato, como tá bonito. Bem colorido, né, gente? Bem animado, mas achei bem lindo. Aqui tem umas peças que eu não. Essa para colocar vela de pedra, não sei. Eu nunca, nunca usei, tá? Mas. Eu olho e não, não é uma coisa que, que me agrada, sabe? Tinha umas peças é, douradas, eu acho que dourado vai fazer muito sucesso no final do ano, mas é, não, não sei se eu compraria isso para decorar a minha casa. Acho que não, não sei, sabe? Amei esse centro de mesa. Ele é turco. Amei, amei, de paixão. Eu filmei lá o preço. Pra... Eu não consegui ver esse vaso. Eu fiquei procurando o preço dele. Gente, eu achei muito lindo. Achei muito especial. Tá aí um vaso que realmente chamou minha atenção, sabe? Nossa, eu fiquei apaixonada. Procurei, procurei, não achei. Tava ali. Olha, vocês viram? Ai, agora que eu vi o preço. Ai, nem filmei. Gente, tava no cantinho. Ai, que chato. Agora que. Ó, oh, agora que eu vi. Ai, que terror. Olha, isso aqui para servir. Que lindo. 29,99. Nossa, eu fiquei apaixonada por ele. Amei, amei, amei de paixão. Amei. Muita coisa linda. Muita coisa linda. Sabe, se a gente abrir assim a carteira. Você tem uma ideia? Não vou mentir para vocês, eu não comprei muito. Comprei coisas especiais, mas não foi muita coisa. Mas na minha cabeça, eu iria pagar uns 50 euros. Na hora que eu fui pagar, eu paguei 150 euros. O Glecio disse, disse: fal faltou você colocar os 100. Eu disse: é, só sou meus 50. Não sou meus e 100. Então, na minha cabeça, eu ia pagar 50 euros. Não sei porquê. Na hora que a moça falou: 150. Eu fiquei olhando para a cara dela, diga, a senhora tem certeza? Que a senhora <laughs> sou certo? Sabe? Mas sabe o que é? A gente nunca comprou uma peça só. Né? Glaucia disse: ah, o que, foi que aconteceu? Diga, ai, Glaucio, porque as, é, o preço é por peça. E a gente nunca compra. Então, eu comprei dois tipos de taças diferentes. Cada, é, cada modelo eu comprei seis. É, na realidade, não é o, o preço. Que está lá não é de seis taças, é de uma taça. E quando soma, nossa, faz um estardalhaço <laughs> no final, não dá certo. Aqui é o setor que eu mais gosto, mas não gostei muito dos guardanapos. Não. Mas eu gostei muito do setor de palha. Olha essa bandeja, gente. Olha, se eu não tivesse comprado aquela outra, tá vendo? É por isso que eu não gosto de comprar. Porque a gente compra e sempre aparece outra mais bonita. Essa azul eu achei belíssima. Esses jogos americanos eu achei lindos. Mas eles são de vinil. E eu não gosto, sabe? Eu acho que tiram. Assim, pro dia a dia é muito bom. Porque ele é muito prático para limpar. Você passa um pano molhado, fica limpo rapidinho. Mas, é, para você usar no jantar eu acho que tira certa elegância olha essa bandeja que linda mas o fundo dela era molezinha então ela serve sim para você fazer como uma decoração você colocar no canto colocar as coisas dentro mas essa não pode servir nada tá porque o fundinho dela afunda sabe então eu digo não não vai não sabe Pra deixar só num local não gosto não eu gosto de ter bandeja que você possa servir alguma coisa, né? Olha quem vem aí! <laughs> Olha quem chegou aí! Yeah, eu coloquei a bandeja, mas aí depois eu coloquei uns copos dentro e vi que afunda, sabe? Eu digo não, não. E ela não tava tão baratinha assim, sabe? Vamos, vamos lá para casa. Ela não tava bem assim, não. Sabe? Eu digo não, você não vai não. Gente, vamos devolver a. É. Ó, a minha foi dessa sendo oval, tá? Não essa redonda, mas oval. Se eu não tivesse comprado, eu tinha trazido a azul. Essa eu achei linda, gente. Porque essa, o fundo segura, tá vendo? Eu batendo, eu vou mostrar: tem madeira, ainda tem um suporte embaixo. Então vale a pena, sabe? R$16,99 nem tava caro. Mas como eu já tenho uma, e eu não sou muito, apesar de achar muito bonito na loja, mas não combina muito com o estilo da minha casa, sabe? Então, ah, não trouxe. Olha a bandeja azul. Eu fiquei fascinada por essa bandeja. Não vou mentir, eu realmente fiquei apaixonada por ela. Achei maravilhosa. Aqui estão alguns chicrões os chicrões da Le Creuset. Eles estavam, não estou conseguindo ver o preço. Mas estava um preço razoável, tá? Não tava, ah, meu Deus, tenho que levar, porque o preço está incrível. Não, não tava O de Murano estava mais barato do que o da Le Cruzeiro. Né? E Murano é Murano, né? Não tem o que discutir. Não estou tirando o valor da Le Cruzeiro, que eu sou simplesmente, vocês sabem disso, eu sou alucinada pela Le Cruzeiro. Mas, eu, o cristal de Murano é diferente de uma louça Hardverk, uma uma louça de cerâmica, né? Tem tem uma diferença, né? Achei esses copos muito bonitinhos, copos não, taças. Achei um preço bom. Não, ah, vamos lá para casa. Não, não, não achei que deveria trazê-los, mas eu eu trouxe uns. Lindos, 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 lindos e essas peças que estão aqui que eu tô mostrando para vocês que estão vermelho é a promoção da promoção do outlet, porque vocês sabem que a Teca Max é um outlet. Então, eu tô mostrando a promoção da promoção da promoção. né? Esse prato eu achei lindo, gente, para quem gosta de servir molho, sabe? Uns tapas com molho. É porque aqui a gente não recebe ninguém, sabe? A gente passa o tempo todo trabalhando e o final de semana é dormir e ouvir música. Você viu o prato listrado? Pergunta se eu trouxe esse azul para casa. Claro que ele veio aqui para casa. É óbvio que eu não deixaria ele lá. Esses esse hall de madeira, eu vou mostrar para você o detalhe. Olha que coisa linda. Olha que trabalho maravilhoso nesse sal. Achei, nossa, fiquei encantada. E esse e essa tábua com pezinho também achei muito elegante, sabe, para você servir frios. Nossa, eu amei. Trouxe para casa? Não, não trouxe. Esse aqui é de colocar pão, tá, gente? Olha. Deixa eu fazer uma pergunta, vocês que têm. O pão não fica duro aí dentro. Eu nunca comprei. Olha essa daqui, como tá linda. O pão fica, dentro, fica duro lá dentro. Eu nunca comprei, porque eu digo, Cláudio, isso deve ficar seco aqui dentro. O pão não fica. Olha, isso aqui para colocar queijo. Gente, para quem gosta de madeira, tinha cada, havia cada peça simplesmente linda. Olha essa do vinho. Como tá linda, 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 maravilhosa, belíssima. Tô procurando o preço para mostrar para vocês, acreditem. Eu não consigo ver o preço. Eu espero que vocês tenham conseguido ver. Realmente eu não consegui. É o passando ali, não é? É, olha o carrinho. <laughs> olha esse, esse daqui para colocar pão também eu achei bem interessante mas eu tenho muito medo porque o meu pão eu coloco na geladeira sabe então eu tenho muito medo de tirar da geladeira e ele ressecar não sei Isso daí eu pensei que fosse vidro mas todos eram plástico eu gosto de, é, de tapaué nem é tapaué né é de depósito esses depósitos para colocar na geladeira eu gosto de vidro porque não fica cheiro e não não fica marca, sabe? E é mais fácil de lavar. Gosto muito. Olha essa, esses pratinhos. Eu achei bem interessante, gente. Esse é de cinema. Olha os preços. Eu não estou conseguindo ver. Mas eu acho que é R$ 5,99. Mas eu não. Realmente, eu não estou conseguindo ver. Olha esse outro. Eu achei lindo. Ai, eu fiquei apaixonada. Isso aqui, infelizmente, só tinha uma. Eu digo, o que, que eu vou fazer com você lá em casa? R$ 5,99, achei tão bonitinho. Mas só uma também não me ajudava muito não, sabe? Eu digo, não, você não vai não, você vai ficar aí na loja. Gostei dessas bandejinhas para quem gosta de mais rústico, decoração pra cozinha e tal não gostei não gostei desse pratinho não gostei do preço gente oito e pouco num pratinho pequenininho não dá nem para colocar não dá nem para fazer pratinho de pão sabe é do tamanho de um pires tá e nem um pires grande é um pires de café expresso então não olha esses copos de morano os preços estavam maravilhosos é porque aqui a gente gosta muito de taça mas esses copos estavam incríveis, incríveis. Eu ainda tenho esperança de um dia chegar as taças para poder eu trazer aqui para casa. Olha esta tábua para servir, eu achei linda e achei o preço muito bom. Queria duas, não tinha, não veio. Olha esses pratos verdes, eles deveriam ser um pouquinho mais escuro ou então azul. Se a gente, se fosse azul, era belíssimo, é. Mas não, não havia azul. Ah, esse bol eu achei tão bonitinho, gente. Parece ágata, não é? E é cerâmica, não é ágata. Mas eu achei tão parecido com ágata, não é? Esse já não. Esse daqui eu gostei, gente. Esse daqui veio aqui pra casa. Esse azul eu me animei toda. Para comprar, nossa, tirei logo o bol de cima porque o azul vem aqui para casa, ele não pode ficar ali na hora que eu peguei no prato. Eu fiquei toda arrepiada, sabe? Aqueles pratos craquelento, meu Deus do céu, foi me dando uma gastura. Eu digo, como que faz isso numa louça de servir, sabe? Quem que vai ter coragem de pegar no prato desse? muito bom lindo esse aqui de bola de poá eu achei muito lindo aliás muita coisa linda olha esse como tava bonito que faz coleção com os pratos que eu trouxe mas é engraçado eu não trouxe os fundos devia ter trazido né não a pessoa faz a compra incompleta para poder voltar na loja e procurar novamente né olha que lindo olha esse da Pepe Studio tava muito barato gente tava muito em conta. Sabe, eu trouxe. Trouxe porque estava realmente muito barato. Havia dessa cor e havia essa cor também. Sabe, vale a pena ir lá. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse foi o nosso filme de hoje. Vocês que assistiram até aqui e ainda não deixou a sua inscrição, venham fazer parte da nossa família. Tenho certeza que vocês vão gostar. E vocês que são veteranos, mais uma vez, obrigada por tudo. Obrigada pelas orações de vocês por estarem compartilhando o nosso canal. E vocês que são novatos, sejam muito bem-vindos. Tchau, beijo no coração de cada um de vocês. Tchau!